Estou aqui na Rua 10 e a gente teve mudanças aqui muito importantes no final de semana. Por isso que a gente veio para cá, até para alertar os motoristas, né? Muita gente tem costume de passar, já vem meio que no automático, segunda-feira para começar a trabalhar. De repente passa por aqui, uai, tá diferente, tá cheio de obstáculo aqui de concreto. Por isso que a gente convidou o secretário municipal de mobilidade, Horácio Melo, para conversar com a gente aqui, deixar dicas importantes, né, e contar para esse motorista, especialmente aqui que vem da 24 aqui para cruzar 10. O que é que mudou? Secretário, bom dia. Bom dia, Juliana. Bom dia aos telespectadores. Esse aqui é o final da rua 24. Nós criamos um novo corredor com a inversão do trecho dela, lá da rua 4 até aqui a rua 10. Nós criamos um corredor que vem desde a 44, Alameda Contorno, Mutirama, e desloca para cá, ou seja, da região norte da cidade, desde a Goiânia Norte, podendo acessar aqui na Rua 10, nesse local, com esse novo semáforo, ele pode acessar tanto a direita quanto a esquerda, voltando para o setor universitário e setor sul. Por que que aconteceu essa mudança? Por que que aconteceu essa mudança, secretário? É uma segunda etapa já planejada, né, da mudança da Praça Cívica. A ideia é criar novas rotas para que as pessoas não precisem se deslocar para o eixo da Praça Cívica. Não só por causa da obra, mas porque Goiânia tem muitas avenidas que se aproximam da Praça Cívica. É uma cidade com 1,5 milhão de habitantes. Se todo mundo circular pela Praça Cívica, claro que o trânsito vai ficar pesado. Claro que teremos mais congestionamentos. Por isso, a obrigação da Secretaria de Mobilidade é apontar novos caminhos para evitar que a cidade trave. Esse é um novo caminho que estamos apontando. E também na Rua 20, agora nesse trecho que vai mostrar acima, quem virar à direita ali na Catedral vai poder se deslocar até a Avenida Anhanguera. Ou seja, criamos novos caminhos, novos corredores viários para que no eixo da Praça Cívica, no centro da Praça Cívica, seja priorizado o transporte coletivo e se evite congestionamento. Certo. Marcelo, na verdade, essas mudanças aqui no trânsito são para desafogar essas áreas onde fica aí, né? Fica tendo esses gargalos aí com muitos carros. Você tem alguma pergunta, Marcelo? Tenho sim, Juliana. Primeiro, agradecer a participação do secretário. Na verdade, são duas perguntas. Com relação à sinalização, esse trecho está bem sinalizado para o motorista? Quem for pego de surpresa, passando aí sem saber dessas mudanças, vai ser bem orientado? E a segunda pergunta é se essas mudanças são temporárias ou não. Ah, sim. O Marcelo Vidal está lá no estúdio, secretário, ele está perguntando o seguinte, questão de sinalização, como é que fica isso? Está bem sinalizado para o motorista? Corre o risco do motorista se perder um pouquinho aqui, ser pego de surpresa, já que foi feito no final de semana? E ele também quer saber se essas mudanças são temporárias ou se isso aqui vai ficar de forma permanente. Marcelo, na verdade a cidade é viva, a gente apresenta como um projeto permanente, mas claro que a gente vai estudando sempre, ajustes sempre são necessários, está bem sinalizado. É o que vocês estão vendo nesses cones, é para uma substituição aqui, vai criar uma nova ciclovia aqui nesse trecho onde tinha aqui uma conversão à esquerda, mas todas as ruas onde foram feitas as alterações estão com as placas colocadas de forma sincronizada nesse fim de semana. E a nossa recomendação é que o pessoal também use o Waze, plataformas digitais, ou Google Maps, qualquer um. A Secretaria de Mobilidade tem parceria com essas plataformas, então eles ficam sabendo antecipadamente os novos caminhos e apontam para o condutor esses caminhos. Isso é importante. E a recomendação, repetimos, só vá ao centro da Praça Cívica quem se desloca para lá, só precisa ir. Né? Quem mora ali, quem trabalha ali, quem experimentar esses novos caminhos, na 94 e Rua 1, e agora na Rua 20 e 24, vai perceber, se o deslocamento for esse, claro, vai perceber muito mais fluidez. Certo. O senhor tocou num ponto importante, que é da ciclovia. O senhor viu que aumentou e muito o número de ciclistas na cidade. Já existe um planejamento para poder ajudar esse pessoal a fazer o exercício e muita gente hoje está usando a bicicleta para ir para o trabalho, inclusive. Sim, Juliana, perfeita essa colocação sua. Quem anda de bicicleta, que é um veículo que não polui, que não congestiona, é muito mais sustentável para a cidade, esse deslocamento por bicicleta, tem que ter respeitado. Então, a prefeitura vai lançar agora, 18 de setembro, uma grande, na verdade, vai já deixar pintado na cidade a recuperação da malha cicloviária e novas ciclovias com segurança para quem utiliza a bicicleta. Secretário, muito obrigada pelas informações. Ó, Marcelo, tem essas mudanças aqui, é só ter um pouco de malícia, de cuidado, né? O tempo todo, na cidade toda, na verdade, que tem sempre um trechinho em obra. E essa notícia é boa aí para os ciclistas também, já que a gasolina bateu 7, né, Marcelo? Pois é, tá aí, vale o alerta, né? Com relação a essas mudanças no trânsito, o motorista que está saindo de casa agora, na segunda-feira, pode ser pego de surpresa. Então, você costuma passar na região central de Goiânia, mudanças no trânsito. Valeu, Juliana. Obrigado também ao secretário pela participação com a gente aqui no Balanço Geral amanhã.